Olá, amigos do Espaço da Mente. Tenho o prazer de conversar com Tina Zampieri, aqui no 4º Congresso Brasileiro de RTR. Queria saber de você, Tina, o que você está achando do congresso e qual vai ser a sua apresentação aqui para nós. Obrigada, André. O congresso está sendo lindo, está sendo maravilhoso. Ontem tivemos um curso de autoajuda, ele está falando coisas que são muito coerentes, bem ao encontro daquilo que a gente pensa e a gente trabalha. Acho que uma rica complementação, e do que, inclusive, do que eu vou apresentar, um dos trabalhos que eu vou apresentar aqui, sobre os exercícios de referência, que fala justamente de como você lidar com as situações reparando a plataforma de segurança, ou seja, reconstruindo toda aquela plataforma em cima da qual a personalidade é construída. Então, a vergonha que faz parte, a vergonha e a culpa, é que muitas vezes não está associada a eventos de vida da pessoa, mas a evento está presente transgeracionalmente. Então, esse é o princípio do protocolo Exercícios de Inferência que nós vamos apresentar como uma das coisas. Ah, excelente. Parabéns, então. Obrigada. E amigos, espaçamente, já com mais notícias. Até.